Atenção, com o compromisso da notícia, a polícia confirma ter matado o autor dos ataques no Rio Grande do Norte. Mas os ataques não cessaram, os ataques continuam, acabaram de botar fogo num ônibus e atiraram no ônibus. Vamos trabalhando nessas duas frentes. Do lado direito, eu quero helicóptero em São Paulo para saber o desenrolar desse possível sequestro com tiro. Do lado esquerdo, do lado do ônibus. Esse é outro ônibus, já tem outro agora atacado. Hugo Monte está lá, é Natal mesmo? Outro município aí do Rio Grande do Norte. Boa noite, Hugo. Oi, Bate, boa noite para você e para todos que acompanham o Cidade Alerta. Nós estamos falando ao vivo de Natal mesmo, onde esse último ataque foi registrado no início da tarde, fim da noite desta quarta-feira. Essa região fica entre os bairros de Felipe Camarão e Cidade Nova, zona oeste da capital. E esse micro-ônibus que faz o serviço de transporte intermunicipal de passageiros foi atacado. Segundo as primeiras informações, o veículo seguia para a garagem quando o motorista foi surpreendido por tiros que foram disparados por um grupo armado. Eles obrigaram o motorista a descer e atearam fogo no veículo. Inclusive, o que chama a atenção, Bate, são essas marcas aqui que indicam os locais onde o veículo foi atingido. O Corpo de Bombeiros foi acionado rapidamente e controlou as chamas. Equipes da Companhia Energética do Rio Grande do Norte também estão no local fazendo uma avaliação dos danos que acabaram atingindo, inclusive... Hugo, tá me ouvindo, Hugo? Bate. O que estão fazendo dentro do ônibus aí? É o que eu estou pensando? Mostra dentro do ônibus. O que essas pessoas estão fazendo? Exatamente, viu, Bate? Depois que os bombeiros controlaram esse fogo por aqui, algumas pessoas aqui estão retirando o que sobrou da estrutura desse veículo. Algumas peças de metal e o resto da instalação elétrica do veículo, né? Porque tem cobre dentro dessas instalações. Então, o pessoal aqui que mora nas proximidades está retirando aqui esse material do ônibus, Bate. Só retomando o que a gente estava falando, essa é apenas mais uma ação criminosa, infelizmente, das que foram registradas aqui no Rio Grande do Norte, esses ataques em série que começaram há pouco mais de 36 horas e a Secretaria de Administração Penitenciária do Estado apura de que essa ordem para esses ataques teria partido de dentro do sistema prisional. E após isso, uma série de ações criminosas foram registradas em pelo menos 29 cidades potiguares, incluindo aí principalmente ataques a prédios públicos, como hoje, por exemplo, o Fórum da cidade de Macaíba foi atacado a tiros. Em Parnamirim, que fica na região metropolitana de Natal, um adolescente morreu depois que foi baleado, né, tentando atear fogo em um ônibus. E a gente segue acompanhando toda essa movimentação, Bate, Hugo, aqui em Natal, no Rio Grande do Norte, sobre esses ataques criminosos. Vamos mostrar aí esse ônibus sendo saqueado, né? Porque, olha, mostra aí atrás, por favor, do Hugo. Ó, o rapaz ali tá numa tranquilidade. Não, ali atrás mesmo, ó. Pode mostrar. Olha isso, você não vê polícia nenhuma por lá, ó. Não tem polícia nenhuma por lá. Estão desmanchando todo o ônibus com a maior tranquilidade. Ó, o rapaz está ali. Já arrancou parte do motor, vão levar o motor todo. Ali as pessoas no outro ponto. Não tem polícia aí não, Hugo? Não, Bate. Nesse momento não há movimentação de viaturas da Polícia Militar no local. Mais cedo, logo quando o ataque aconteceu, enquanto as chamas eram controladas pelo Corpo de Bombeiros, ainda foi possível perceber a presença de viaturas da Polícia Militar por aqui. Mas nesse momento, não há presença da PM no local.